porque o pai tá muito... Demorando, né, cara? Olha lá, o Ian Quase lá, vai. Olha o Ian lá, ó. Apertando o Aí, cara, parafuso. você conseguiu, meu. Aí, sem Tá você, tá quase bom. Vai lá, vamos um pouquinho, aí. Acho que agora o papai já pode soltar, agora já não cai mais, aí. Obrigado, cara. Oi, daí, Anta? Você gostou de ajudar o papai, filho? Legal ajudar o papai. É legal? Deixa o papai acabar aqui agora. Então tá bom. Obrigado. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho.